Olá, crianças, olá, pais, olá, mães, cuidadores, cuidadoras, olá, famílias. Mais uma vez é muito bom estar aqui com vocês e a gente vai continuar aqui fazendo nossa pesquisa sonora com os sons da nossa casa. Hoje, novamente, dizendo que esses sons todos que a gente procura tem que ser a família junto, certo? Não pode ser só a criança. Até porque hoje a gente vai usar objetos que são garrafas e esses objetos são feitos de vidro. Então sempre precisa ter um adulto por perto para a família fazer junto, tá certo? Hoje a gente vai pesquisar o som que as garrafas têm. Nesse caso, as garrafas estarão vazias. E o que que a gente precisa aprender? A primeira coisa é como tirar esse som dela. A gente vai tirar o som da garrafa hoje como se ela fosse um instrumento de sopro. Então a gente vai colocar a ponta do nosso lábio de baixo, nosso lábio inferior, aqui no bico. Se eu assoprar assim, ó, até tira um som, ó. Sem encostar, né? Sem encostar, não tem som nenhum. Então, ó, quando eu projeto o ar para dentro da garrafa, ela já faz um sonzinho. Mas o som que a gente quer é esse aqui, ó. Então veja bem, ó, que o meu lábio inferior ele está apoiado aqui em cima da garrafa e o meu lábio superior está jogando o ar lá para dentro, assim, ó. E cada garrafa de um tamanho diferente vai ter um som diferente, ó. Isso lembra muito os sons das flautas indígenas. Agora, um detalhe importante: por que eu estou usando essas garrafas? Ó, eu poderia usar uma garrafa de plástico de água também, ó. Quanto maior a garrafa, mais grave o som. Quanto menor a garrafa, mais agudinho, mais fininho o som, certo? E do tamanho médio, uns sons mais médios. Só que se eu tentar fazer isso com uma garrafa que tem uma boca muito larga, eu não vou conseguir, ó. Porque ao mesmo tempo que eu assopro, também vaza muito ar. Então é importante que o bocal, que a boca da garrafa, seja pequena para que eu consiga tirar o som. Então, se você tiver uma garrafa com um bocal muito grande, com uma boca muito grande, não vai dar certo. Peguem garrafas com bocais pequenos. E aí você vai poder experimentar. Para mim, essas duas de vidros foram as que funcionaram melhor, tá? Então a gente vai treinar, você pode escolher uma música e treinar. A primeira coisa é conseguir fazer o que a gente chama em instrumentos de sopro de embocadura, que é colocar o seu lábio inferior ali no bocal, conseguir jogar o som com o lábio superior lá para dentro e extrair o som que você quer, né? Um som que não vaze ar assim, ó. Assim tá vazando ar. Aqui, ó, se eu fizer assim, ó, vaza também. Agora aqui, ó. Depois que você conseguir extrair o som que você quer das garrafas, você pode brincar. Se você colocar um pouco de água nela, o som também vai mudar. Colocou um pouquinho, vai mudar. Colocou mais, vai mudar. Colocou mais, vai mudar. Dependendo da quantidade de água que você colocar na garrafa, o som muda. Hoje a gente vai testar de tocar com uma música do Palavra Cantada, do CD Pé com Pé, que chama Água e Sal. Só que tem a música que chama Água e Sal e tem o CD 2 do Pé com Pé, o volume 2, que é só a parte instrumental, é essa que a gente vai usar. E aí chama Cozinha, Água e Sal. É assim, ó. E aí a gente vai brincar aqui, ó. Thank you.
essa música, mas você pode escolher qualquer outra música e brincar de fazer um ritmo junto com a canção. Se a música for instrumental, melhor. Se não, tudo bem. Você pode achar o seu jeito de tocar aí em família, tá bom? Cada um pode propor um ritmo diferente. Espero que todos vocês consigam e divirtam-se juntos, tá bom? Um grande beijo e um grande abraço a todos.